Depois de uma festona ontem na fazenda, Gustavo Lima e Andressa Suíta acordam com o canto dos pássaros. Mas, olha esses pássaros. Quer entender, bebê? Então já vem de like se inscrevendo no canal e ativando a sineta das notificações para que o YouTube te entregue as novidades do canal. Bora pro vídeo, bebê. Stories sorrindo, stories bebendo, stories dançando. E o que? E dorme chorando. Stories sorrindo, stories bebendo, stories dançando. E o que? E dorme chorando. Aqui é tu, achando de avião, Zé Vaqueiro. Como é acordar com os pássaros?